Team Brazil, with our flag bearer, Adriano Jose Nozakowski. Sandpour, Rebecca Bremer-Klotz, with sands from the beaches of Praia Grande, Pena, and Santa Catarina. O porte-drapeau, Adriano Jose Nozakowski. Vous savez porté par Rebecca Bremer-Klotz. Et il provient des plages de Praia Grande, Pena et Santa Catarina. Brasil! Brasil! Fala galera, aqui quem fala é a Rebeca. Sou atleta de stand-up paddle e vim competir no Mundial. E minha prova será dia 29, às 10h45, horário aqui da França. E aí no Brasil, 5h45. Espero a torcida de vocês. Valeu!